Eu me chamo Rogério Lourenço da Silva, sou mestre de capoeira de Angola, onde venho desenvolvendo com este lavoro com a Itália desde 2005. E falo um pouco da manifestação cultural sobre a capoeira Angola, não? Que, onde tem a parte instrumental, onde tem todo ritual, onde a pessoa se expressa através do canto, do movimento. E a capoeira Angola é um pouco primitiva, como se diz, não? Que realmente se inspira muito no movimento dos animais, que a capoeira é um pouco extinta, não? Um pouco animal em si, como qualquer arte marcial, se tem que ser um bom atleta para poder passar o que tem dentro de si para fora. E a capoeira Angola é isto, é essa manifestação belíssima, como tem a capoeira regional, onde o capoeirista joga pio em pé, não? Onde tem a parte acrobática da capoeira. E já a capoeira Angola é uma capoeira pio balhada, onde se firma o movimento, o ataque, onde o capoeirista nega, que é o próprio movimento, a negativa, não? O capoeirista nega e dopo responde com o próprio movimento, com o movimento de ataque, usando a testa, usando a gamba, usando o braço, onde tem este diálogo de dois corpos, que são pergunta e resposta. E a capoeira Angola é esta capoeira que veio da África, Brasil, e hoje tentamos preservar a origem da capoeira Angola, como não só tem a capoeira Angola, como tem a capoeira regional, que justamente é um pouco diversa da capoeira Angola, porque o capoeirista que pratica lá a capoeira Angola, onde tem seu próprio uniforme, malheta por dentro da pantalone, o escape. E na capoeira regional, o capoeirista só tem la pantalone e la corda, que é a graduação. E é essa malheta e de pé descalço, sem essa escape, não? E onde os instrumentos da capoeira regional são um birimbau e dois pandeiros. Na capoeira Angola existem 8 instrumentos, que são 3 birimbau, 2 pandeiros, 1 atabaque, o agugu e o reco-reco. Esta é a diversidade entre uma capoeira e a outra. E a diversidade também da própria linguagem com os movimentos, onde a capoeira Angola existe uma comunicação de pergunta e resposta. Não se pode fare um movimento só por fare. O movimento tem que ter um significado. E na capoeira regional, onde se exibe de pio movimento acrobático, que para mim também é uma bela capoeira, onde prima capoeira que eu conosco particularmente foi a capoeira regional. Dopo eu conosco a capoeira Angola, onde eu fiquei tropo namorado pela capoeira Angola, até porque tinha uma parte histórica infinita, não? Que nós chamamos La Capoeira Madre, que é a capoeira que veio realmente de Angola a Brasília. E hoje se manifesta no mundo inteiro, tanto a La Capoeira Angola como a regional. E são com esta diversidade. La Capoeira Angola não existe a graduação como existe em outra arte marcial. Existe só realmente o certificado no final de ensinante de capoeira, e para se fazer um ensinante de capoeira, o bisonha de ter praticamente de 10 a 20 anos para realmente ser um maestro de capoeira Angola. E a capoeira é uma coisa bela, também tem a parte que podemos usar como terapia, como libertação do seu próprio corpo, em forma de canto, em forma de sonar, onde os capoeiristas se sentem todo mundo no excesso mundo, não? Através do canto. E o canto
no jogo é uma coisa muito importante, como o berimbau, como qualquer instrumento que se usa na capoeira Angola.